com a palavra o Renato e vamos então envolvê-lo com as nossas melhores vibrações. Obrigado. Boa noite. Pode não parecer, mas eu continuo encarnado. Não é? Quem desencarnou foi o André Luiz, eu não, né? Então, até estava pensando aqui agora que a gente está tendo um prazer grande de estar junto, porque eu recebo, sei lá, um convite por dia para estar em algum lugar e eu não tenho condições, né? Até porque eu tenho que manter meu foco nas escolhas, né? No que eu escolhi fazer nessa encarnação. Mas eu tenho amigos aqui na casa, tenho a Semiramis que cuida da minha parte de divulgação na internet, e aí a casa está comemorando, né? Está em festa, 50 anos, e aí, por sorte de todos nós, eu tinha um compromisso que terminaria ontem e que foi transferido para uma outra data, e aí eu falei com a Semiramis, eu acho que vai dar, dessa vez vai dar. Mas acho que vocês são as duas únicas pessoas este ano que eu pude estar para bater um papo. Na verdade, eu sou um belo contador de histórias e é uma oportunidade de estar dentro de uma casa, eu posso ficar à vontade solto, né? Na casa de amigos, falando de um assunto que eu conheço desde muito garoto, desde muito pequeno. Eu acho que juntar a arte junto com um assunto que eu já conhecia, facilitou a minha vida e me deu a oportunidade de colocar em prática uma coisa que eu já faço em outras encarnações, né? Eu não estou ator, né? Eu sou intrinsecamente ator, enfim, um provedor cultural de outras encarnações, e nessa especificamente resolvi colocar em prática mais um único foco, né? Que é divulgar a doutrina espírita em larga escala, fora do meio espírita principalmente, pelos caminhos e com os talentos que tenho, pelo teatro, que é a minha praia, e pelo cinema, que é a minha segunda casa, digamos assim. Eu faço muitas outras coisas também em cinema, mas eu sou muito cauteloso naquilo que eu escolho, porque assim, eu estava até falando isso no carro agora, quando o que me faz, o que me move a fazer um trabalho é o trabalho em si, né? Pode ser que eu venha fazer um trabalho, uma peça, um espetáculo, um filme, em que eu não vá querer receber nada por aquilo, porque aquilo me move. E como a justificativa contrária é a financeira, não é? A pessoa teria que me pagar, por exemplo, um salário astronômico para eu fazer aquilo que eu não quero, fatalmente vai acontecer que eu não vou fazer, porque eu não quero fazer uma coisa que eu não quero fazer. Acho bobagem fazer uma concessão nessas alturas do campeonato, numa encarnação em que eu não fiz concessões, né? Eu poderia ter feito concessões, eu teria ganho muito mais dinheiro, rios de dinheiro fazendo concessões, não é? Os convites para fazer televisão foram constantes o tempo todo, eu poderia fazer o que todo artista faz. Faz novela, presença VIP, ganha salários astronômicos, não é? Viaja pelo Brasil afora, faz comercial de bebida, cigarro, bebida, um cachê altíssimo, não é? E eu teria dinheiro, mas não foi isso que eu escolhi fazer. Até porque, assim, essa história ela não começa aqui. Ela começa muito lá atrás, quando eu costumo dizer que eu estava passando por algum departamento na espiritualidade, e tinha um grupo de pessoas ali, artistas, intelectuais, já se preparando para entrar na matéria, no sentido de colaborar com a divulgação da doutrina pelo caminho das artes. E eu, passando por ali, já artista, não é? De outras paragens, eu disse, eu quero estar nessa, eu quero fazer isso. Algumas pessoas vieram antes, né? No início do século, desencarnaram, uma no meio do século, desencarnaram, até que veio um grupo, que é esse grupo mais ou menos que eu estou falando com vocês, que deu uma bombada definitiva para que os assuntos da espiritualidade entrassem nos lares das pessoas pelo caminho das novelas. E o grande papa dessa história, digamos assim, o grande pajé da tribo, eu chamava ele de pajé, o grande pajé da tribo chama-se Augusto César Vanucci, meu querido amigo. E com ele, então, a doutrina espírita entrou
na casa das pessoas, num momento em que a TV Globo batia 70, 80 de audiência. Hoje em dia, a audiência está dividida em muitos lares. Mas naquele momento, a audiência batia 50, 60. Então, ele fez Um Homem Chamado Amor, duas vezes seguidas, um especial com Chico Xavier. Insuflou a TV Globo para que fizesse novelas especiais falando de espiritualidade. Alguns eu gravei, inclusive, que nunca foram para o ar, uma série chamada Percepção. A novela Viagem, né, que insistentemente é repetida, insuflada por ele para que a novela fosse feita. Ivani Ribeiro, autor, espírita, atuante. E a novela continua sendo reprisada. E como naquele momento ele tinha ali, por exemplo, uma janela maior, que era a esposa do Roberto Marinho, a Lili, que, aliás, se vocês procurarem, vocês vão encontrar, ela posou para a capa da Veja segurando o livro do Kardec aberto, dizendo que aquilo tinha sido o alento da vida dela no momento em que ela tinha perdido, se eu não me engano, o único filho que ela tinha, num acidente que, aliás, também desencarnou uma cantora chamada... Não, mas essa cantora é mãe de... A filha dela também é cantora. Cláudia... Teles, Silvinha Teles. No mesmo acidente que desencarnou Silvinha Teles. E ela se tornou espírita a partir daí. Então, assim, era muito fácil. Cada projeto que entrava dentro da TV Globo, se tinha resistência de alguém, era muito fácil acabar essa resistência no momento em que tinha ela, que falava com ele, que era o dono, e que dizia, cala a boca e faça, não é verdade? E aí virou-se uma facilidade maior, e hoje as novelas e o teatro, junto com isso tinha o teatro também, abriu-se uma grande porta para que pudéssemos falar cada vez mais da doutrina espírita, e é o que mais deu certo nos meios de comunicações, foi a melhor janela aberta, foi o assunto reencarnação. O povo tem curiosidade sobre reencarnação, vida após a morte, outras vidas gostam muito do assunto. Mas no momento em que eu estava lá com esse grupo, eu disse, oh, em algum momento eu quero ir, quero me encontrar com esse grupo e quero também dar continuidade ao trabalho. Quem começar eu pego e continuo, ou quem parou eu continuo, ou se estiver junto, vamos junto. Eu tinha lá também meus resquícios, minhas coisas ali para eliminar, para expurgar, porque afinal de contas, se eu estou na matéria, também devo ter lá meus débitos, espero que tenha alguns créditos. Mas a gente acaba vendo que são tão poucos os créditos diante de tantos débitos que a gente tem para resgatar. Eu entrei na matéria de uma forma assim, muito, muito complicada naquele momento. E aí começa toda a minha proximidade, digamos assim, mais, digamos, intrínseca com a doutrina espírita, porque nos primeiros meses, logo que eu estava na matéria, nesse expurgo que eu precisava fazer, eu comecei a ter uma série de problemas. Minha família tinha uma relativa influência dentro da sociedade. O meu padrinho era um dos médicos mais importantes do estado. E pesquisa para lá, pesquisa para cá, pesquisa para lá, pesquisa para cá. E ninguém encontrava a resposta ou porquê. Eu inchava. Fiquei 2, 3 vezes o tamanho normal de um bebê de 2 meses. Eu quero que vocês compreendam onde é que era a minha casa, para vocês entenderem como é que isso acontece. No final de uma rua que não tinha saída, porque o final da rua era um grande rio, a última casa que tinha do lado direito, que ocupava, portanto, todo aquele sítio ali, terminando no rio, era a casa em que eu morava. Mamãe tinha um cuidado muito grande, com medo dos meus 2 irmãos maiores, eu sou o quarto, descerem pela escada da casa, se aproximarem muito do rio, mantinha tudo muito fechado, a casa muito fechada. Então, para você entrar nessa casa, você tinha primeiro que entrar naquela rua. Quando você entrava naquela rua, você só tinha um motivo, é porque você queria ir à minha casa, não tinha outra. Até porque você não se fazia a travessia desse rio. Era muito larga a margem e não se fazia a travessia por ali. Então, se uma pessoa ia para ali, é porque queria ir naquela casa, especificamente a minha casa. A casa era no centro do terreno, portanto, você tinha que passar lá fora pelo muro, os portões. Alguém tinha que atender você primeiro lá no portão que dava para essa rua, para depois encaminhar você por todo o jardim, pelo jardim, chegar então a esta casa. Aí tinha uma varanda muito grande, que mamãe mantinha essa varanda trancada, sempre trancada. A porta da sala que dava acesso à varanda,
e a varanda que dava acesso ao jardim trancada com grades de ferro. Mamãe tinha o cuidado de, ao trancar a porta que dava acesso à varanda, trancava a porta, vinha até a sala, e em cima de um grande armário, mamãe tinha uma espécie de vidro, aquelas coisas que as pessoas guardam bombons e tal, ela jogava a chave ali, para que os menores nem sequer alcançassem essa chave. Mamãe, sempre na cabeceira ali da cama, cuidando, tinha uma moça que cuidava de mim junto com ela. Mamãe, os médicos já tinham meio que dito para ela que desistissem um pouco disso aí, porque não ia ter solução mesmo. Mas mamãe, claro, que ótimo, né? Não, me entregaram na mão de uma mulher que não iria desistir nunca, que eu, aliás, eu tenho uma personalidade muito parecida com ela nesse sentido. Não desistir. Bateram nessa porta que dava acesso à sala. Mamãe estava passando na sala que dava acesso ao quarto dela, que era ao lado. Então era a pessoa mais próxima para abrir a porta, né? Então, ela foi até ali, pegou a chave, botou na porta, abriu a porta, que dava acesso à varanda, porque a segunda chave que dava acesso à rua ou ao jardim estava trancado, a chave se mantinha lá em cima. No que ela abriu a porta, estava ali uma mulher. A mulher se apresentou, chamava-se Noêmia, e pedia à mamãe um copo d'água. Mamãe, que me repetiu essa história trocentas vezes, mamãe olhou para a porta daqui de onde ela estava, mamãe olhou para a porta do portão que dava acesso ao jardim, para ver se ela tinha esquecido a chave ali, porque a mulher estava dentro da varanda, mas a porta de ferro estava fechada, mas não dava saber se estava trancada, não é? Até porque ela estava na porta, a mulher estava na frente dela, teria que pedir licença para a mulher, ir lá para saber se a porta estava trancada, como é que a mulher tinha entrado no jardim. Mamãe não cometeria essa indelicadeza, segundo a mulher era uma mulher muito educada, muito gentil, muito dócil e tal. Mamãe foi lá, pegou um copo d'água, colocou o copo d'água no portal, assim, e disse, quando a senhora acabar de tomar seu copo d'água, a senhora pode deixar o copo aqui, porque eu estou com um filho nessas circunstâncias e eu quero ficar lá do lado dele. E aí essa mulher virou para ela e falou assim, mas exatamente por esse motivo eu estou aqui na sua casa. Eu vim aqui por causa disso. Mamãe ficou um pouco retraída, porque na minha casa se teve um hábito, e ainda se mantém esse hábito hoje com os meus irmãos, que aliás está muito em cima do que você acabou de ler, da frase de Chico Xavier sobre sofrimentos e problemas, né, de como guardá-los. As coisas que aconteciam na minha casa, aconteciam na minha casa. Não saíam do portão para fora. Então você não sabia dos problemas da minha família fora do portão da casa. Os assuntos da família eram resolvidos na mesa com a família e não para fora. Então você não tinha fofoca com o nome da minha família, porque ninguém saía dizendo coisas sobre uns sobre os outros. Mamãe pensou assim, quem foi que falou para essa mulher que o Renato... que eu tenho um filho, o Renato, que está com esse problema e tal, mas ela, a mamãe repetia que a mulher era tão dócil, era tão educada, era tão gentil, tinha uma suavidade no rosto, que ela pensou, que bobagem, deixa esse tempo andar. E aí a mulher disse, ela perguntou para a mulher qual era essa solução que ela trazia. E ela disse que ela passaria uma receita e deu lá uma receita de umas folhas, colhidas na natureza, umas 3 ou 4 folhas, e disse para a mamãe como é que era o comportamento, o que fazer, uma parte para dar tantos banhos por dia, uma parte ela tinha que fazer com que eu tomasse isso na mamadeira, como se fosse a água que eu ia ingerir. As duas coisas juntas trariam a solução do problema. Mas mamãe falou assim, mas como é que eu vou conseguir essas coisas todas, que eu não sei como é que consegue isso? Ela disse, não se preocupa, a moça que toma conta dele sabe onde encontrar todas essas folhas. Mamãe ficou pensando naquilo, porque aquilo era uma pagelança, não é verdade? Uma mulher religiosa, e mamãe sempre foi muito religiosa, mas mamãe não era partidarista. A melhor resposta que eu conheço até hoje sobre escolha filosófica ou religiosa é de mamãe ainda. Quando perguntavam para ela qual é a sua religião, ela dizia que deselegância perguntar para uma mãe qual é a sua religião. A minha religião ou a minha filosofia é aquela que os meus filhos escolherem. Eu sou católica porque ela é católica, eu sou espírita porque ele é espírita, eu sou evangélico porque ele é evangélico.
Porque na minha casa tem tudo isso que eu estou falando para você. Aquilo ali dentro é uma salada mista. O que é ótimo, porque você lida com todas as escolhas filosóficas ou religiosas e todos respeitam todo mundo. Meu irmão se tornou evangélico, foi a melhor coisa que ele fez. Antes de destruir o mundo, ele já se tornou evangélico, entendeu? Antes que ele desencarnasse uns 30. Então ele correu para Jesus. Ótimo que ele continue com Jesus, que ele fez uma bela escolha. E a minha irmã, enfim, é católica mais tradicional, minha outra irmã é católica carismática e eu, essencialmente, espírita desde garoto. Então, mamãe falava assim, não, eu sou espírita, porque ele é espírita, eu sou católica, porque ela é católica, eu sou carismática, porque ela é carismática, eu sou católica tradicional, porque ela é católica tradicional. Eu acho que mais democracia que isso numa escolha filosófica numa casa é impossível. E mamãe ali parada pensou assim, bom, já tentei de tudo, por que não tentar? Não é verdade? Todo mundo está dizendo que ele vai morrer, é melhor tentar alguma coisa. Nesse momento, alguém chamou para a mamãe. Lá dentro, gritou pelo nome dela, ela na porta se virou. No que ela voltou, a mulher não estava mais na frente dela. Né? A mulher tinha literalmente desaparecido da frente dela. Ela achou estranho que com essa rapidez, essa mulher pudesse ter desaparecido. Então ela pensou o seguinte, não, mas a mulher deve ter saído do portão afora. Ela correu no portão e o portão estava trancado. A chave, sem que a chave estivesse no portão, ele continuava trancado. Mamãe retornou para dentro da sala e a chave estava no mesmo lugar onde ela colocava sempre aquela chave. Então a mulher tinha desaparecido. Apareceu e desapareceu. E ela sabia o nome da mulher, ela sabia descrever literalmente, mamãe, ela descreveu essa mulher a vida toda para mim, como era, altura, tamanho, idade, comportamento, essa coisa toda. Então, por causa disso, talvez levada por esse choque de emoção, mamãe resolveu fazer exatamente aquilo que a mulher tinha pedido a ela que fizesse. Chegou para a empregada e falou assim, você não sabe o que aconteceu, e contou para ela essa história. E ela disse no final que não teria o menor problema, que você sabe onde conseguir todas essas folhas, e falou lá as 3 ou 4 folhas, e a empregada falou, eu sei mesmo, pode deixar comigo que eu vou buscar para a senhora, e saiu para os jardins afora, ou matas afora, e umas horas depois voltou para casa com todas aquelas folhas, e aí foi feito todo aquela pagelança que a moça tinha passado, a Noêmia, e a partir daí então eu comecei a apresentar melhoras gradativas, 10%, 20%, até chegar ao 100% de solução. Então, mas ela disse para a mamãe que ela tivesse paciência, que durante um período de 6 ou 7 anos, periodicamente haveria um expurgo físico, mas que ela não se preocupasse, que me colocasse, por exemplo, na cama, que me impedisse de eu mesmo me arranhar ou me machucar, para que eu não tivesse marcas no futuro pelo corpo, coisa que mamãe fez religiosamente durante esse período que houve isso, e passou aquele período e nunca mais aconteceu. Mas então eu cresci com essa coisa de espírito, espírito que aparece, espírito que dá solução. Então, qualquer problema que eu tinha na minha escola, qualquer dificuldade que eu tinha com alguma matéria, mamãe dizia assim, quem tem uma amiga é você, não sou eu, pergunta para a Noêmia, quem sabe ela não te ajuda. Então os meus irmãos, já abusadinhos, um pouco mais velhos do que eu, já queriam fazer disso uma rodinhazinha, não é verdade? Qualquer brincadeira de qualquer que tivesse de descoberta disso ou daquilo, já queriam que Noêmia respondesse, atrás da onde, não sei de que e tal. Quer dizer, a Noêmia virou assim, para nós, crianças, uma possibilidade, entendeu, de ultrapassar algumas barreiras não possíveis, não é? Tipo, pergunta para Noêmia se pula o muro, se eu não pulo o muro, não é? E Noêmia pacientemente deve ter orientado todo mundo de alguma maneira. E aí eu fui crescendo com isso. E com isso a curiosidade mais próxima de mim sobre os espíritos, sobre a convivência com os espíritos, a possibilidade de conviver com os espíritos. Que não era complicado conviver com o espírito. Que eu podia falar, que eu podia perguntar, que eles poderiam me orientar, que eu poderia falar com ela enquanto estivesse dormindo, que eu poderia falar com ela enquanto estava acordado, que eu podia pedir para ela me acompanhar, para ela ir, para ela vir e tal. Era alguém, era, digamos assim, mamãe falava, fala com seu anjo da guarda que ele resolve tudo.
já salvou você, agora você não é mais meu filho, é responsabilidade dela. Então, assim, Noemi lá em casa era praticamente uma santa, não é verdade? E eu cresci com essa história. E chegou uma hora, muito jovem ainda, que eu queria saber um pouco mais sobre o assunto. Eu queria ter um pouco mais de ideia sobre o assunto. Claro, sou um cara que lê muito, leio muito até hoje. É muito, muito raramente passa uma semana sem que eu devore um livro por semana. Quando eu não leio três livros ao mesmo tempo, com temas diferentes, aquele que viaja comigo, aquele que fica em casa, aquele que fica na cabeceira da cama, e eu vou devorando literatura. Eu acho que todo mundo, eu fico penalizado quando eu descubro que tem gente que não lê, que não gosta de ler, entendeu? Porque assim, eu falo ler assim, eu leio o jornal manual, eu quero pegar o jornal manualmente todos os dias, um ou dois exemplares, e ler, porque aquilo todo vai aumentando as possibilidades de você em relação ao mundo, não é? E aí, como eu gosto muito de ler, saindo de casa, já iniciozinho de carreira, jovem, mas já início de carreira, eu passei num teste para fazer uma peça chamada Réveillon, com a Regina Duarte, direção do Paulo José. Porque a carreira, ela começa muito jovem, não é? Aqui, menino, com 10, 12, 13 anos, eu já tinha um contrato já, de uma bicicleta chamada Monarch. Lembra da Monarch? Andaram de Monarch? Senão vão pensar que eu estou com 80 anos, né, gente? Andou de Monarch? Andou, né? Eu já tinha um contrato para apresentar um programa na televisão. E aí a minha carreira está caminhando por aqui. Então eu fiz esse teste, passei, fui fazer a peça com a Regina. E aí eu ia viajar para fora do Rio. E eu pensei que eu deveria dar uma olhada nas coisas ali de casa, para deixar tudo preparado e tal. Eu já morava sozinho. Aliás, não morava sozinho, dividia apartamento com outros colegas atores. E aí eu resolvi pegar alguma coisa e jogar na lixeira. A lixeira, como uma porta como essa aqui, que você abria a porta, né? Abre a porta, entra dentro, lá dentro, joga e volta e fecha a porta. Na hora que eu fui abrir a porta, eu estava com dificuldade de abrir essa porta. A porta não abria, ficava emperrada. E eu então passei de lado com muita dificuldade. E aí descobri o que é que emperrava a porta. Eram livros. Atrás da porta tinham duas pilhas de livro. Eu olhei, o primeiro livro da esquerda era No Mundo Maior, psicografado pelo Chico Xavier. O primeiro monte da direita era E a Vida Continua, psicografado também pelo Chico. Aí eu fui olhando rapidamente todos os livros, todos dentro do tema. Eu sabia que era Chico Xavier, mas mantinha aquela coisa. Chico Xavier, aquele moço que recebe mensagens das mães aflitas que perdem os seus filhos. Eu sabia isso. Nada mais que isso. Não é? Mas esse livro, E a Vida Continua, eu peguei todos os livros e levei para dentro da minha casa. Fui empurrando, eram pesados. Levei para dentro da minha casa. Mas A Vida Continua e No Mundo Maior eu joguei dentro da minha bolsa de viagem. E eu devorei o livro durante o período em que eu estava naquele trabalho, nos horários ociosos. Eu devorei aquele livro. E aquilo era resposta às perguntas que eu, digamos de forma até um pouco humorada, fazia da minha convivência com um espírito chamado Noêmia, porque para mim era um garoto, menino, era quase como uma brincadeira, não é verdade? Quer dizer, eu me acostumei com aquela, digamos, brincadeira, mas eu levava aquela brincadeira a sério, quer dizer, eu falava com ela como alguém real do meu lado, conversava com ela, ali se eu ia dormir, eu falava, Noêmia, eu vou dormir, cuida de mim, entendeu? E conversava como se conversa com um amigo. E aí, nesses livros, ou em outros livros que eu peguei, tinha muitas citações de Kardec. Leia Kardec, capítulo tal do Livro dos Espíritos, livro tal do Kardec. E eu comecei querer saber quem era Kardec. Tinha a menor ideia de quem era Allan Kardec. Até porque, naquelas alturas do campeonato, eu ainda era muito garoto. E aí eu comecei a andar por aí, assim... Primeiro que eu comecei a dar aula sobre espiritismo apenas com um livro que eu tinha lido, você entendeu? Eu já achava que eu sabia tudo. Qualquer coisa que me perguntava, eu falava problemas de outras vidas, reencarnação, e dava aula sobre reencarnação. Imagina, com dois livros que eu tinha lido.
Mas qualquer pessoa que eu encontrava por ali, nos lugares que eu andava, eu perguntava: você conhece Kardec? Sabe quem é Kardec? Eu achava que eu fosse encontrar Kardec na Copacabana com Siqueira Campos, entendeu? Ali, em algum lugar ali. Até que chegou um momento em que eu fui à casa de uma pessoa, como convidado, e uma pessoa que estava ali na reunião, essa moça hoje mora no Canadá, ela me disse assim: o que você está fazendo aqui? Era uma casa de um candomblessista chamado Jair de Ogum. E nós fomos convidados, artistas. Do meu lado, ali onde eu moro, no Leme, ainda mora. É o que maravilha. Tornag mora ali. Moram muitos artistas ali no Leme. Mas tinham sido convidados assim, Arlete Salles, eu, Soninha de Paula, É o que maravilha, Sandra Breia, saudade de Sandra Breia. Ah, tinha muito mais pessoas. E eu fui como convidado para assistir uma festa que ia acontecer ali. Lá pelas tantas, essa moça olhou para mim e falou assim: você está fazendo o que aqui? Eu falei: estou aqui porque eu fui convidado. Estou aqui com fulano, beltrano, estou aqui de convidado. E ela insiste: você está fazendo o que aqui? Eu falei: meu Deus do céu, já respondi para essa moça. Eu estou aqui porque o Jair me convidou, tal. Eu falei: por que você quer tanto saber o que eu estou fazendo aqui? Ela disse: porque aqui, você pode estar aqui de visita. Ela disse: tudo bem, seja bem-vindo, mas aqui não é um local que você vai frequentar, que você vai estudar, que você vai ficar. E eu disse: mas o que eu vou fazer? Ela disse: você precisa estudar Allan Kardec. Eu perguntei para ela: você conhece o Kardec? Né? Porque eu achei que ela era amiga do Allan Kardec, entendeu? Eu disse: você sabe onde é que eu encontro? Onde ele mora? Mora no Rio, São Paulo? Ela disse: eu sinto de decepcionar, mas o Kardec já morreu há muito tempo. Mas você vai encontrar o Kardec nessa reunião, que é a reunião que eu estou até hoje. Só que ela não sabia o endereço dessa reunião. Ela disse: olha, você vai na Presidente Vargas, pelo lado direito, depois da Candelária, você vai subindo, tem um prédio assim, um prédio assado, quatro botiquinhos embaixo, tem não sei o quê, babá. Você vai ver que tem um prédio assim, de frente para não sei o quê, que tem lá o prédio. E aí, até uns 20 dias depois, um mês depois, eu estou no centro da cidade, comprando alguma coisa, era final de tarde, preguiça de voltar por aquele aterro todo, aquela confusão de trânsito. Eu me lembrei que era quarta-feira, que a moça tinha falado da reunião, a reunião era quartas-feiras. Eu olhei para o relógio que ficava ali, aqueles relógios que ficam no meio da Presidente Vargas, eram em torno de 18h40, eu falei: ué, ela falou que a reunião é 19h30, aí me disseram que é do lado direito. Eu atravessei, fui para o lado direito e fui subindo a Presidente Vargas. Eu, na verdade, não parei em nenhum prédio. Eu fui andando pela Presidente Vargas e eu pensei assim: a hora que me der vontade, eu paro. Aí deverá ser o prédio. Olha que trabalho que vai dar para os espíritos, não é verdade? E na hora que eu entrei, parei, olhei e falei: deve ser nesse prédio. Eu entrei no prédio. Agora vocês imaginam só, às 19 horas, 10, talvez um pouco antes, como é que você vai perguntar num prédio comercial, você chega na placa e está lá assim: advogados, doutores, dentistas, empresários? Você vai perguntar se num prédio tem no quarto andar, no quinto andar, um centro espírita? Então eu cheguei para o moço da portaria do prédio e perguntei assim: a que horas acaba o expediente por aqui? Ele falou: num geral, 95%, às 17 horas, acaba tudo, o prédio fica praticamente vazio. Eu falei para ele: depois desse horário não acontece nada estranho no prédio, não? Ele falou: está procurando um centro espírita. Falei: estou procurando um centro espírita. Eu falei: e tem num prédio comercial? Ele falou: tem. Depois de 19 horas, aqui é espírito subindo, espírito descendo nesse prédio. Ele falou: eu já estou até me escondendo naquele canto aí, ele falou, porque é um tal de sobe espírito, desce espírito, que até eu estou vendo. E eu subi, e lá estava a reunião. E foi muito bacana, porque eu fui logo muito bem recebido, né? E uma pessoa que, aliás, ainda está encarnada, está com 94 anos hoje, a Daíla Gomes Barbosa, durante anos trabalhou na Rádio Rio de Janeiro. E ela me disse:
que você quer? Muito jovem, né? Eu era muito jovenzinho. Eu disse, eu quero saber um monte de coisa. Eu tenho muita coisa para saber que eu preciso saber. Ela disse, chegou no lugar certo, na casa certa, o que você quiser saber, você vai saber. Então aí eu abracei, muito jovem, a doutrina espírita, não é? Então eu sou o único cara que eu conheço que se tornou espírita por causa de uma lixeira, entendeu? Eu falei isso uma vez no Correio Espírita, que eu tinha me tornado espírita por causa da lixeira. E aí mandaram uma carta deste tamanho, mas acabando comigo, me espinafrando, dizendo que um espírita jamais colocaria os livros na lixeira do prédio. Quem é que tinha jogado os livros na lixeira do prédio para eu encontrar? E aí eu respondi para o jornal, eu tinha direito a responder, e eu disse, eu respondi que eu lamentava toda a formatação da carta dele, mas que se ele quisesse bem, se ele não quisesse, amém, que eu tinha encontrado o livro daquela maneira, e foi assim que eu tinha entrado, então, mais diretamente na doutrina espírita. Mas o que é interessante nesses livros da lixeira, tem uma grande amiga minha que já retornou ao plano espiritual, Diva Guiar Madureira. Diva ficava na cadeirinha de roda, não tinha nem o braço direito, nem a perna esquerda. E na hora que eu conheci a Diva, eu adotei a Diva, né? Isso durante mais de 20 anos de convivência. Eu olhei para a cara da Diva, eu disse, vou adotar você. Ela falou, é recíproco, também vou adotar você. Então eu levava a Diva para cima, para baixo, porque a Diva gostava de livraria, a Diva gostava de sair, que ia para a rua. Ela, a Diva inventava, por exemplo, de pegar um frescão na praia de Copacabana, só para passear até o aeroporto do Galeão e voltar. Vocês imaginam o trabalho que você dá numa cadeira de roda, né? Ah, mas com ela não tinha jeito. Você fechava a cadeira, ela sentava aqui, ia pulando de bum, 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 ia cumprimentando todo mundo, meu filho, levanta que é meu lugar, e sentava. E a Diva me disse, meu filho, eu preciso que você me leve no hospital do Exército, no São Cristóvão, porque eu estou com uma grande amiga minha lá e disseram que ela não passa desses dias, eu quero fazer uma visita. Então, botei a Diva no carro e lá vai aquela confusão. Quem já empurrou uma cadeira de roda alguma vez sabe que um pedregulho parece uma pedra de 5 metros de altura, as ruas são esburacadas, é uma confusão terrível, você tem que ficar o tempo todo prestando atenção, porque a cadeira pode bater, pode cair, mas enfim, levei ela para o hospital. Quando eu entrei no quarto do hospital, isso já tinha uns 10 anos dessa história que eu contei para vocês da lixeira, eu não sei por que lá pelas tantas, assim, educadamente, deixei as duas, eu encostei a cadeira dela muito próxima da cama da pessoa que estava doente e deixei as duas conversando em particular. Eu já sabia que aquela história ia se alongar por horas, né? Já levei meu bom livro, sentei no cantinho do quarto e estou lá lendo para ela. Mas no meio da leitura do livro, eu não sei por quê, e a gente sabe por quê, lógico, eu quis saber de onde era aquela mulher. E ela de frente para mim aqui, eu perguntei assim, a senhora está aqui no hospital, mas antes de morar, está aqui no hospital, a senhora mora onde? Aí ela disse que morava numa rua. Eu falei, não tem coincidência. Eu falei, mas a senhora já morou alguma vez na Praça Bairro Peixoto? Ela falou, morei, hein, na Praça Bairro Peixoto. Eu falei, a senhora morou por acaso no número 89? Ela falou, morei no 89. Eu falei, a senhora por acaso morou no quarto andar do 89? Ela falou, morei no quarto andar do 89. Eu falei, você logo direto, foi a senhora que colocou os livros atrás da porta da lixeira? Os livros espírita? Ela falou assim, uns livros atrás da porta da lixeira? Ela falou assim, foi, como é que você sabe disso? Se fui eu que encontrei os livros. Me tornei espírita por causa da senhora, né? E, na verdade, os médicos estavam errados, que sendo que ela desencarnada 3 dias, ela ficou encarnada mais uns 5 anos ainda. Às vezes os médicos erram, não é verdade? E aí você veja assim, como as coisas vão se encaixando, né? De eu encontrar essa mulher 10, 15 anos depois que eu tinha encontrado os livros na lixeira, por que que ela tinha que ser amiga da Diva com quem eu tinha essa relação? Por que que eu tinha que levar a Diva naquele local? Por que que eu tinha que poder agradecer a esta mulher antes que ela desencarnasse? Que graças a ela eu tinha devorado aquela literatura toda, e graças a isso eu pude buscar outros livros em outros lugares, não é? Porque a partir daí eu comecei a procurar também a literatura, as livrarias, nessas alturas eu já entrei na reunião, comecei a anotar, a perguntar, sempre falando qual o melhor livro para eu ler, bons romances, quais são os livros? Os livros de Kardec eu decorei, um atrás do outro, pá, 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 pá,
pá, voltei, fiz uma segunda lida, pá, né? Porque, aliás, tem até uma história do Divaldo, não sei se vocês conhecem sobre isso, né? Que o Divaldo, a Joana mandou o Divaldo ler o Livro dos Espíritos, né? Ela disse, lê o Livro dos Espíritos. E aí ele leu o Livro dos Espíritos, ficou muito feliz, voltou para ela e disse, Joana, eu li o Livro dos Espíritos, o que é que eu faço agora? Ela falou, leia o Livro dos Espíritos, não, mano. Passou mais um tempo, ele falou, já li pela segunda vez, o que é que eu faço agora? Ele disse, leia o Livro dos Espíritos. Então, mais ou menos, foi o que eu fiz, foi ler sucessivamente para entender aquela literatura toda. E a profissão toda andando por aqui. Mas até então, eu não tinha juntado as duas coisas ainda. Estava fazendo essa peça, que eu falei para vocês, o Réveillon. Eu saí dessa peça, eu fui fazer uma outra peça com o pessoal que tem mais de 60, 50 e pouco, deve se lembrar, de uma atriz fabulosa chamada Tônia Carreiro, linda de viver, não é? Uma grande estrela das artes brasileiras. Fui fazer um grande espetáculo com ela. Dali, automaticamente, eu fui convidado para fazer um primeiro especial na TV Globo, que alçou e teve muitas críticas favoráveis, o que me deu logo em seguida um contrato, e que eu logo em seguida emendei com uma novela, a primeira versão de uma novela de época chamada Sim a Moça, Lucélia Santos, eu, Marcos Paulo, uma turma. Em seguida, o Vanucci saiu da Globo, foi para a Manchete, aí me levou para a Manchete para apresentar aquele programa que fazia as cabeças tipo Como é o Fantástico, simultaneamente para fazer uma novela chamada Corpo Santo e um outro programa que ele fazia aos domingos. E a carreira foi andando por aqui. Um dia, tinha uma atriz também que a velha geração deve conhecer, o pessoal aí, Gracinda Freire, fabulosa, me convidou para um almoço na casa de um cantor chamado Ivon Cury. E quando chegou lá, me disseram, oh, você está na mesa número tal. Eu me sentei, na mesa estava o Felipe Carone, com a sua esposa, e aí ela falou, ô, Carone, o Renato Prieto também é espírita. Ah, é, tal, também era espírita e tal. E começamos a conversar. E aí ele disse que o Chico tinha pedido para que os artistas que eram, ou que continuam sendo espíritas até hoje, que se juntassem para fazer projetos falando sobre espiritualidade em programas de televisão, de teatro e de cinema. O Vanucci era dono do teatro. Vanucci, que ainda existe até hoje, no shopping da Gávea, que quem cuida é uma ex-mulher dele com quem ele teve dois filhos. Um desencarnou, tem um filho encarnado ainda, a Fabiano, se eu não me engano. E ele disse, por que você não quer se juntar a nós na reunião? Eu fui a algumas reuniões, mas eu tive que me afastar da reunião por conta de fazer essa novela. Eles estrearam a peça Além da Vida, que é uma peça que assim, 1,5 milhão de pessoas assistiram. A novela acabou, eles estavam saindo do Vanucci para o Teatro da Praia, eles me chamaram de volta, eu continuei acompanhando o trabalho de perto, indo e tal, bababá, mas não podia estar o tempo todo junto. E aí então se estreou o primeiro grande espetáculo dentro da temática espírita, que foi o espetáculo Além da Vida. Junto com isso a novela A Viagem, junto com isso um programa que o Vanucci produzia sobre espiritualidade, sobre reencarnação, vida após a morte, que ele produzia na TV Manchete, motivo esse pelo qual ele saiu da Globo. A Manchete estava no ar com a novela Pantanal, e ele foi para lá, porque lá ele podia fazer, acho que o programa chamava-se Percepção, não, a Globo era Percepção, na Manchete eu não me lembro qual era. Na verdade, Percepção é quando a Globo quis trazer ele de volta, porque o Roberto Carlos não disse que não ia fazer o especial de final do ano se o Vanucci não dirigisse, ele disse, eu só volto se fizer o programa, e mais uma novela. A Globo aceitou, veio a novela, veio o programa, mais esses especiais com Chico, mas na Manchete ele tinha um outro nome, qual, que eu não me lembro agora. E esses especiais eu fiz. E aí ele voltou desde que tivesse um quadro fixo dentro do Fantástico. O pessoal deve se lembrar, chamava-se Incrível, Fantástico, Extraordinário. Que éramos atores que fazíamos aquelas histórias. Eu fiz alguns. Depois fiz um outro programa com ele chamado Percepção. E aí nessa parada eu entrei na peça Além da Vida. Então ali começa aquele compromisso que eu tinha assumido lá atrás de em algum momento me juntar a essa turma que já estava na matéria para fazer arte em que pudéssemos falar sobre espiritualidade. Bom, para facilitar o meu lado, o lado de vocês, no meio do caminho, as pessoas, quem não é do ramo, vai saindo fora.
Porque é uma carreira muito difícil, porque é muito complexo, porque é muita dificuldade, falar sobre espiritualidade era muito mais complicado, houve uma certa reação do meio artístico no sentido de preconceituosa, não é? Como é que pode um bando de artistas respeitado, premiado, vai fazer teatrinho? Quer dizer, parecia que era teatrinho espírita, entendeu? Aí a imprensa começou a abrir, o Arthur da Távola fez uma crítica fabulosa no Globo, falando maravilhas do espetáculo, e aquilo tomou um vulto muito grande, e nós viramos um fenômeno de massa, assim, de ter que fazer sessões extras de tanta gente na porta do teatro, chegando a esse número que eu falei com vocês, de mais de 1,5 milhão. Você fez o Além da Vida também, né, Paulo? Fez em São Paulo, né? Que eu dirigi. Depois eu parei de fazer. E aí, fizemos nesse período, então, o quê? No meio do caminho, primeiro desencarnou Augusto César Vanucci. Muita gente que não era, digamos, para ficar ali dentro, ficou. Foi se afastando. Eu, muito jovem, muito esperto, dando ideia, vamos fazer assim, vamos buscar essa saída. Vanucci, você está na Globo, vamos colocar propaganda no ar, vamos anunciar entrevistas nos principais programas jornalísticos. Hoje seria, por exemplo, Jô Soares, Fátima Bernardes, RJTV, e o Vanucci, com a força que tinha, enfiava a gente nesses programas, vamos divulgar, vamos dar entrevista. Lúcio Mauro, Felipe Carone, uma turma de gente conhecida. Aquilo foi virando um fenômeno de sucesso. Tempos depois, quem segurava aquilo ali era o Felipe Carone e eu. Depois do desencarne do Vanucci, a gente segurava muito junto. Carone adoeceu, ficou uns dias no hospital. Eu encontrei com o Divaldo Franco, que é meu querido amigo. E Divaldo me disse: Renato, se o Carone quiser ficar na matéria, ele pode ficar mais um período. Ele já cumpriu. Mas como ele tem uma necessidade para ele aqui no planeta, se ele quiser ficar, eles vão esticar um período dele aqui no plano. Mas tem que ser uma decisão dele. E eu fui para o hospital falar com o Carone. Falei: Carone, se você, o Vanucci já foi, se você vai ficar difícil. Só eu, mais jovem, na frente para empurrar essa turma. Nem todo mundo tem a mesma tenacidade que eu tenho, essa batalha, esse espírito de luta, de batalha. As pessoas são preguiçosas, querem chegar ali e fazer ir embora e tal. E o Carone me respondeu textualmente: agradeço, mas prefiro desencarnar. Foi a primeira vez que eu vi um defunto já anunciar a própria morte, entendeu? Eu disse: então eu não posso fazer nada, não é? E ele eu saí do hospital, ele desencarnou menos de uma hora, duas horas depois. Nunca mais voltei àquele hospital, porque o pessoal pode pensar que onde eu entro a pessoa desencarna, entendeu? E aí eu falei: bom, agora eu tenho duas saídas, ou eu largo isso ou eu continuo com isso. E tinha um conflito natural dentro de mim, entre a carreira e o projeto, porque isso é um projeto. Eu preciso decidir se vou parar com isso ou vou continuar com isso. Uma coisa eu fiz, eu parei com a peça. A peça estava fazendo um sucesso muito grande naquele momento, tanto que eu só voltei a essa peça uns dois anos atrás, quando eu dirigi essa produção em São Paulo, do Além da Vida, com elenco de lá, elenco da qual até o Paulo Paixão fazia parte. E eu não falei: não, esse negócio de que todo mundo é insubstituível, para mim é história. Eu disse: o Carone desencarnou, eu não quero mais fazer a peça, vou fazer outra coisa. E parei, tirei a peça de cartaz. Mas aquilo ficou na minha cabeça: eu paro o projeto para. Vamos dar continuidade no negócio. Então hoje, passado esse período todo, já somamos 14 espetáculos diferentes, né? São 14 espetáculos, um diferente do outro, incluindo E a Vida Continua, que eu logo quis fazer no teatro, até como uma homenagem, né? A minha gratidão por ter achado aquele livro e ter contado aquela história toda que eu contei para vocês. No meio disso, esses espetáculos todos, hoje que são 14 espetáculos, com o atual que eu estou fazendo, chama-se Encontros Impossíveis, que as pessoas às vezes falam Encontros Impossíveis, não, é Encontros Impossíveis, em que eu contraceno um espetáculo que mistura muita tecnologia de ponta. Eu contraceno virtualmente com Chico Xavier, com Teresa de Calcutá, com Freud, com Gandhi, com Frank Sinatra, enfim, com acho que 9 pessoas, Marilyn Monroe, Carmen Miranda. O espetáculo faz um sucesso imenso, está 26 meses, eu acho, por aí, em cartaz.
fazendo muito sucesso. Acabei de voltar agora de uma viagem em Minas, estou indo essa semana para Vitória, semana que vem eu estou indo a Macapá, o único estado do Brasil onde eu não tinha colocado, ainda não pisei. Vou pisar pela primeira vez, o resto todo do Brasil eu pisei. Então eu rodei o Brasil de norte a sul, de leste a oeste, fazendo espetáculo em todos os teatros, clubes, pardieiros. Abri a porta, eu estava entrando, entendeu? Isso hoje soma mais de 6 milhões de pessoas que assistiram a todos os espetáculos. Está a caminho de 7 milhões de pessoas. Mais de 2.400 pessoas, instituições, foram ajudadas com a parte da bilheteria, porque a outra parte tem que pagar o transporte, ida e volta do projeto, em todo o Brasil. No meio disso, claro, eu fui fazendo muitas outras coisas, participando em televisão como convidado, trabalhando como ator convidado em alguns filmes, até o momento em que a figurinista do projeto, Anete Kó, estava fazendo, para vocês verem que nada acontece por acaso, ela estava fazendo um figurino de um comercial e o diretor do comercial perguntou quem ali conhecia Renato Prieto. Ela disse, meu amigo, meu querido amigo, como se fosse pai da minha filha. Por quê? Você quer falar com ele? Quero. E aí levou, então, esse diretor, que chama-se Wagner de Assis, ele esteve aqui, pelo que eu soube, na época do filme, né? Na época do lançamento do filme, ele esteve por aqui. E o Wagner queria, nessas alturas, eu já vinha pensando o seguinte, já fiz muito teatro, já fiz muita coisa em televisão, já participei muito de cinema. Eu pensei, eu quero fazer um grande filme. Agora eu quero fazer uma coisa grande para estourar no Brasil e no mundo. E quando esse rapaz chegou, ele me disse exatamente aquilo que eu queria fazer. Ele queria fazer Nosso Lar, eu queria fazer Nosso Lar. Mas eu não sou empresa cinematográfica, ele é empresa cinematográfica, né? Eu não sou roteirista, ele é roteirista. Eu falei, vamos embora. Primeiro passo, eu disse, vamos à federação, que eu conheço todo mundo, e vamos pegar os direitos autorais de pelo menos uns 8 títulos ou 10 títulos e vamos começar essa história. Mas primeiro vamos amarrar a burocracia para ter o negócio preso mesmo. E aí, do dia que foi assinado todos esses contratos ao dia que eu comecei a filmar, passaram-se 3 anos, mais ou menos. 3 anos fazendo, tentando, buscando dinheiro, buscando patrocínio. Eu não sou o produtor do filme. A produção do filme é da Fox, a produção do filme é do Wagner de Assis, da Cinética Filme e da Yaffa Brits. Yaffa Brits que produziu Se Eu Fosse Você 1, Se Eu Fosse Você 2, o Divan, Minha Mãe é uma Peça, do Irmã Dulce. E eles se juntaram e aí então começou a surgir a possibilidade de fazer o filme. Bom, o filme foi feito, me deram um treinamento de um americano chamado Christian Duvort. Me deram um prazo para eu emagrecer X quilos, digamos, 60 dias para emagrecer de 15 a 20 quilos para fazer só as cenas do umbral. Eu emagreci em 54 dias, eu emagreci 17 quilos e 800 gramas. As 800 foram as piores, não é? É terrível. Porque aí já era assim, não é? 79, 80, 81, como é difícil a parte final. Mas chegou o resultado. Para poder gravar 5 dias de cena nas cenas do umbral, para depois engordar novamente para gravar a cena da família, você entendeu? E aí foi um problema, porque eu não queria comer, eu não gostava mais de comida. Olha que coisa engraçada. Foi preciso fazer uma reeducação alimentar e comer. E aí gravei aquelas primeiras cenas e o filme explodiu, né? Milhões de pessoas no Brasil assistiram. Você soma aí entre cinema, TV a cabo, DVD. 10 milhões de pessoas assistiram o Nosso Lar, não é? O cara já passa no meio da rua, grita mais Renato. Oi, André Luiz, tudo bom? Quer dizer, eu sou o único cara encarnado a quem o André Luiz tem um débito, não é verdade? Que eu disse que vou cobrar quando eu desencarnar. Há uns dias atrás eu estava na esquina de Siqueira Campos com Barata Ribeiro e uma mulher olhou, estava dentro de um ônibus, esses ônibus que cabem 20 pessoas e tem 150. E a mulher abriu o vidro e gritou assim, Renato Prieto, fiz. Ela falou assim, André Luiz, eu fiz. Ela falou, Nosso Lar, eu falei.
Ela falou, meu filho, o umbral é isto aqui, ó. Num ônibus que cabia 30 pessoas com 80, era umbral mesmo, né? Hã? Eu fiz assim, é, devo ter feito alguma bobagem dessa. Outra boa, eu entrando no avião, quando eu entro no avião, a primeira mulher que dá, no passeio, a mulher olhou pra minha cara e fez assim. Aí eu perguntei pra ela assim, algum problema? O que que foi? Ela falou assim, eu tenho pavor de avião, ela falou. Eu morro de medo de morrer dentro do avião. Eu falei, mas tá rindo por quê? Ela disse, porque agora eu sei que eu não vou morrer, você tá aqui. Eu falei, se cair com nós dois? Ela falou, eu mato você outra vez, ela falou. Hoje o filme já está em 40 países. Os últimos foram... Ai, meu Deus. Rússia, Espanha, China, Alemanha. Agora eu vou me chamar Renatovski Prietovski, não é verdade? Acabei de fazer um outro filme, tem uns meses, chamado A Menina Índigo. Ainda sem data de estreia, dentro do tema. Esse filme está com Murilo Rosa, eu, Fernanda Machado, uma turma bacana. Acho que estreia nas férias, não tenho certeza. E antes que vocês sofram mais, eu vou contar para vocês uma história quase que em primeira mão. Vai sair Nosso Lar 2, né? A princípio vai chamar Nosso Lar 2, Os Mensageiros, ou vai se chamar Nosso Lar, Os Mensageiros. Não me perguntem porque eu não li o roteiro, então eu não sei. André Luiz está lá? Tá. Mas também tem que se lembrar o seguinte, que no primeiro filme, ele é absoluto, né? Num filme de 1h50, ele está lá com 1h49. Agora, é preciso que se abra também espaço para que outras pessoas contem as suas histórias. Então, eu não sei o roteiro, mas conheço o livro, vocês devem ter lido Os Mensageiros, é maravilhoso, eu já li 2, 3 vezes. Então, vai chamar Nosso Lar, Os Mensageiros. Quando começa a filmar? Eu acho que só depois da virada do ano, porque essa peça que eu estou fazendo, uns americanos assistiram uma vez, duas, vieram aqui no Brasil, e agora, na última vez, um mês atrás, me convidaram a fazer uma temporada nos Estados Unidos. Vou fazer uma temporada na Broadway, em Nova York, na Flórida. Então, lá se vai espiritismo para o exterior via teatro. Onde o filme passou, lá vou com teatro. Então, ou eles filmam entre novembro e dezembro, ou eles vão ter que filmar depois, muito, muito depois. Porque eu já avisei para eles que eu vou sair do Brasil para fazer essa temporada no exterior. Mas eles me explicaram que dessa vez eles vão começar ao contrário. Antes eles fizeram um filme e depois fizeram os efeitos especiais. Agora eles vão fazer o contrário. Eles vão começar pelos efeitos especiais. Quando todos estiverem prontos, eles vão para o filme. Não é? Então, acredito que é um projeto para 2016. É isso. É isso que eu faço no planeta desde que entrei nessa encarnação. Meu interesse maior é esse, divulgar a doutrina em larga escala, com todos os conhecimentos que eu adquiri nessa encarnação e outras, principalmente fora do meio espírita, com o uso do talento ou dos talentos que construí nessa ou em outras encarnações pelo caminho das artes. A espiritualidade diz o tempo todo em toda a sua literatura que ao sair da condição de planeta de provas e expiações e passar para um planeta de regeneração, esse caminho que nós faremos será pelo caminho das artes. São as artes que farão essa transposição para o caminho de um planeta de regeneração. Estou dando a minha contribuição, estou fazendo a minha parte. Então é importante que vocês façam a parte de vocês, que vocês leiam muito, que quando tiver peças de teatro espíritas, assistam, compareçam, estejam presentes, ajudem. Esse projeto é um projeto que não tem patrocínio de ninguém. Quase todo mundo que eu conheço está guardando dinheiro para a próxima encarnação, entendeu? Então é importante que os espíritas apoiem os projetos, os filmes, os teatros, a importância, porque com o cinema, você veja, já está em 40 países, vai chegar até o final, vai chegar em todos os países. Agora, na última segunda-feira do mês de outubro, que eu acho que é 26, não sei, se vocês verem folhinho, olha para mim aí, é 26, é 26 ou 27? 26. O Canal Brasil, que pertence à TV Globo, vai fazer uma grande homenagem a esse sucesso do filme, em que eu vou estar lá presente,
o Wagner vai estar presente e vai passar o filme, vai entrar debate, a gente vai responder no ar. Você já imaginou? TV a cabo, nós vamos entrar no mundo inteiro falando do filme, debatendo sobre o filme, falando no Brasil, trazendo. Isso vai demorar 2-3 horas no ar. Isso tudo é porque lá atrás a gente não desistiu. A gente tentou, a gente acreditou. E com certeza ainda vou ficar na matéria mais alguns anos, não é verdade? Pelo menos mais uma meia dúzia de anos, eu acho que eu fico por aqui. Eu quero ficar até uns 70, 80, hein? Tá bom? Né? 90. Hoje em dia se vive bem até 90 anos de idade. Minha amiga está com 94, está lá dando pulinho, está ótimo. Não é? A medicina evoluiu muito, ajuda muito. Então, até o final dessa encarnação, o que eu vou fazer é isso. Divulgar. Como eu falei para vocês que o projeto é um projeto que não tem patrocínio de ninguém, muito menos o teatro, o cinema, não começou ainda nosso Lar 2, porque falta ainda 20% do orçamento. Então, é aquela dificuldade, preconceito. A empresa às vezes não patrocina por preconceito, porque é espírita. Ah, mas se eu patrocinar um espírita, vou ter que patrocinar um católico, não sei o quê, blá, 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 e com isso vão tirando as suas responsabilidades de volta. Então, às vezes, demora um pouco mais para sair. Então, para ajudar o projeto, o que foi que eu fiz? Eu gravei CDs. Peguei mensagens e gravei CD. Então, eu acabei de gravar um CD agora em que eu faço duetos. Peguei a voz do Chico Xavier, não é? Joguei dentro de um estúdio com um especialista, ele atualizou a voz do Chico Xavier. Depois eu entrei no estúdio, começou a sumir o Chico, entra eu, né? Eu e Chico, Chico e eu até o final. Então eu gravei um CD em que eu faço 7 faixas do CD, eu faço duetos com Chico Xavier. Parece que estamos os dois no mesmo estúdio que eu estava lá junto com ele, com o uso de tecnologia. Em outras 7 faixas, eu faço duetos com o nosso querido e amado Divaldo Franco, né? Com quem eu tive o prazer de fazer a peça sobre a vida dele, O Semeador de Estrelas. Esses CDs estão todos autografados por mim. O lucro do CD ajuda o projeto. Então, se vocês puderem lançar aí, da Semília do Mesa está lá, o Paulo também vai estar lá com o CD. Esse CD aqui, eles estão todos autografados por mim. Eu escrevo uma mensagem diferente, para vocês terem uma ideia. Eu escrevo 400 mensagens diferentes, ó. Nenhum é igual ao outro. E é esse CD aqui em que eu estou com o Chico e com o Divaldo. E todos têm mensagens maravilhosas dentro do lucro do CD do projeto. Eu aconselho vocês levarem, porque eu pedi à espiritualidade um presente. Quem levar o CD tem mais 10 anos na matéria. Quem não levar o CD vai desencarnar na saída. Hã? Você não quer, né? Ninguém quer, né? Tá todo mundo querendo ficar na matéria, é bom isso aqui, não é? Eu acho melhor vocês levarem o CD. Porque o CD custa R$15, o enterro custa 8 mil, gente. Não é verdade? Eu levava um monte logo. Eu acho que eu contei tudo para vocês, foi um prazer. Não sei quando poderemos estar de novo juntos, né? Há de ter uma oportunidade quando for bom para todos. Agradeço a atenção de vocês e ouvir a minha história. E que bom que vocês conhecem Noêmia, conhecem um pouco da minha história, conhecem mamãe, não é? Agora, quando vocês precisarem de ajuda, peçam a Noêmia, não é verdade? Uma boa noite, obrigado. E já falei, na saída está o CD. Leva, Paulo, o CD. Vai, CD. Esse CD salvou muita gente. Eu levava logo 10, viu, gente? Porque vocês vão ganhar 10, 20, né? Ganha quase 100 anos na matéria. Tchau, obrigado.